Mesa Mágica do próximo episódio de hoje, eu vou falar sobre o lançamento do mês da Pipoca e Nanquim. Ela vem desde 2017 lançando várias revistas, cada vez mais títulos por ano. E eu não estou pegando todos, até porque tem muito lançamento, está difícil acompanhar. Mas nesse final de janeiro ou fevereiro, eles lançaram duas obras que me chamaram bastante atenção. Uma foi Beasts of Burden, que eu queria fazer um vídeo junto nesse mesmo programa, mas eu resolvi fazer só de uma obra, deixar Beasts of Burden para depois, e falar só sobre Destino Adiado, do Jean-Pierre Chibrat, que é uma obra, putz, sensacional, que me pegou de jeito, gostei mesmo. Bem, a revista, essa história, ela foi lançada originalmente em 1997 e 99, foram duas edições, estão todas compiladas nesse encadernado que tem aquele tratamento que a Pipoca e Nanquim, a linha editorial que a Pipoca e Nanquim sempre traz, papel muito bom de alta gramatura na parte interna, esboços muito legais e alguns quase pin-ups de página inteira na parte no final, né, do volume, aquela lombada meio arredondada que dá um charme diferente. Mas uma das coisas fisicamente mais interessantes é o tratamento que a capa recebe, a capa dura, né, mas o tratamento que a capa recebe, que tem esse toque meio aveludado, é uma frescura minha, mas que é gostoso de ficar pegando na revista. Mas enfim, a revista é muito mais que isso, a história é muito mais que isso. Para falar da parte editorial, eles tiveram um trabalho legal de um vocabulário, notas de tradução, né, que são passagens, pessoas, músicas interessantes para compreender melhor a obra. Eu achei bem legal que eles colocaram, tem um breve resumo de quem que é o autor e tal, mas eu senti falta de uma introdução. Não sei se um editorial ou convidar alguém para escrever sobre o período, sobre o autor, fazer aquela introduçãozinha básica, acho que ia agregar bastante a esse volume, que já está bem legal, mais uma introdução e ajudar até para ambientar o leitor a esse cenário de Segunda Guerra Mundial. E é um cenário, a história, ela se passa entre 1943 e 1944, numa cidadezinha, num vilarejo francês no sul da França, e é em plena Segunda Guerra Mundial. Só que muita gente deveria saber, mas não sabe, porque eu falto na aula de história ou ignoro história sumariamente, que durante a Segunda Guerra Mundial a França foi invadida pelos nazistas e foi tomada. Parte da França ficou sob domínio alemão e outra parte virou a República de Vichy, que na verdade nada mais era que a França da Alemanha. Ela respondia diretamente à Alemanha, criou-se uma milícia que caçava todos os párias sociais que a Alemanha queria destruir, né? São judeus, comunistas, ciganos, homossexuais, negros, tudo isso era ajuntado, mandado para campos de concentração na Alemanha, e grande parte dos franceses, eles eram também requisitados para participar do exército alemão. Então a República de Vichy foi essa a República nazista da França, a República nazifascista que ocorreu no sul da França, nesse período da Segunda Guerra, depois que os aliados acabaram com a Segunda Guerra Mundial, essa república ela foi destruída, e junto com a ajuda da resistência francesa, né, bem na linha Star Wars, os rebeldes franceses, eles conseguiram incomodar bastante e ajudaram nessa retomada da França. Enfim, esse é o cenário, e é um cenário, embora conhecido de muitas pessoas, por outras pessoas, muitos outros leitores provavelmente nem sabem o que foi a França de Vichy, um período sombrio da história mundial, e que
mais pessoas deveriam conhecer, para ninguém ficar falando bosta sobre nazismo e passando pano para fascista, que a gente tem bastante. Enfim, indo para a obra, a gente vai acompanhar justamente um carinha que foi requisitado por o exército, mas ele conseguiu fugir do trem onde ele estava sendo levado lá para entrar junto com o exército. Durante a primeira metade da história, ele só tem contato com a tia dele, que ajuda bastante. Para não prejudicar a tia, ele não fica na casa dela, então ele se esconde na casa do antigo professor da cidadezinha, o antigo professor dele, que foi um dos que foram sequestrados, provavelmente porque ele era judeu e também comunista, duplamente criminoso para os nazistas e para essa republiqueta de Vichy. Então ele se esconde nesse lugar e lá ele vira um voyeur. Ele acompanha o desenvolvimento da cidade, suas festas, suas pequenas interações de todas as pessoas que ele conhecia. O trem que ele estava sofre um acidente, então ele é dado como morto e ele até acompanha o próprio funeral que ocorre na cidade. Uma das pessoas, colegas de classe dele, aqueles bullying que existe em tudo quanto é lugar, volta para a cidade. No fim, ele se transforma um dos milicianos que vai tentar manter a ordem da forma como os nazistas querem nesse vilarejo. E aí a interação, a história vai se desenvolver a partir dessa observação. O Julian, ele é ao mesmo tempo o protagonista como o próprio leitor, que apenas observa o que está ocorrendo nessa cidadezinha, tendo notícias sobre o avanço da guerra, que está se desenvolvendo em ambos os frontos, seja por rádio, seja por observações que ele está tendo das pessoas na cidade. É bem interessante, né, a forma como isso se dá. O Gibrá, ele tem um domínio muito legal de ritmo narrativo e ritmo histórico. As coisas vão se desenvolvendo com o passar dos meses e das estações do ano, e isso só faz a gente, como leitor, ser arrebatado, ser conquistado cada vez mais. Inclusive, tem como a cidade, ela é um vilarejo isolado, ele não tem importância política nenhuma para o que está ocorrendo em Paris, por exemplo, para o que está ocorrendo nos frontes, seja na Itália, né, no sul, quanto no norte, lá na Alemanha. Então ele não tem grande importância para os nazistas, mas ele é um posto de passagem e tem uma passagem aqui mais violenta que vai mostrar justamente quem são essas pessoas que estão sendo auxiliadas por parte da política francesa, por parte de colaboracionistas, como a história deixou marcado. Aqui um pouco mais da arte. A arte é demais. Um trabalho de desenho e de cor extremamente detalhado, ainda que use, não sei se não chega a ser a escola da linha clara, mas o Gibrá, ele traz em poucos traços, marca tanto as expressões humanas, né, das pessoas, como a arquitetura, como a temperatura dos locais onde ele está passando. Durante a leitura dessa história, a gente se sente mesmo dentro dessa cidade, entende a geografia da cidade. E isso é muito imersivo. Toda essa composição de traço com a cor, em geral, cores mais terrosas. Mesmo no inverno, que tem todo esse branco, as partes onde ele está abrigado, elas recebem esse calor através das velas ou de algum local onde ele está se abrigando. Isso aqui já é a segunda parte. Ele começa a ter a interação com outras pessoas do vilarejo, mas eu não vou mostrar tanto. Acho que é legal vocês descobrirem ao longo da leitura. Essa composição, então, de cor e traço me lembrou muito a forma como o Muca representava as figuras humanas, mesmo que a ambientação tome caminhos completamente distintos, né, os caminhos artísticos.
a ambientação, o vilarejo francês parece que está sempre com aquela iluminação de fim de tarde, sabe? Onde a gente sente que vai passar uma brisa de outono, que vai melhorar o calor que a gente está sentindo. É uma sensação que passa bastante agradável, mesmo se a história se desenvolvendo ao longo da Segunda Guerra Mundial. É um momento, um local onde o terror da Segunda Guerra Mundial ocorre, mas ele não é diretamente, ele não se coloca nessa cidade de forma tão direta. Mas para o final da história isso fica cada vez mais presente, mas inicialmente não é tão impactante a guerra, apesar do personagem principal, né, do protagonista, estar tá sempre se escondendo. Durante a leitura, uma leitura bastante textual, bastante verborrágica, narrativa parte do próprio Julia, então é uma narrativa bastante pessoal. Existem diálogos, mas essencialmente são as sensações que o Julian está passando, observando e programando o que ele vai fazer mais para frente. E aí, quando eu cheguei no final da história, eu vou dar um spoiler. Não é um spoiler, eu não vou contar o que aconteceu, mas minha sensação foi: porra! Interpretem essa palavra, essa entonação, e foi isso que eu senti no final dessa história. Gostei, gostei bastante. Eu acho que é uma obra que vale a pena ter na coleção, principalmente para quem gosta de Segunda Guerra Mundial, para quem gosta de apreciar um pouco desse tipo de traço, né? Vale bastante a pena. Então, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapa do Presto no Facebook. Me sigam no Instagram, no @prestogaudio, e comentem. Vocês leram Destino Adiado? Não leram? Conhecem o Jean-Pierre Gibrat? De outras obras que ele publicou ou não. Então, comente aqui. Se tiver, inclusive, me fale e eu vou atrás, que eu gostei bastante do artista. A gente se vê no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.